Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou o Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a origem de John Monroe, ou como mais conhecido, o supervilão Doninha. O Doninha surgiu pela primeira vez na revista The Fury of Firestorm número 35, mas a sua história de origem só seria contada mais tarde na revista The Fury of Firestorm número 39. Em sua primeira aparição, o Doninha surge como uma ameaça animalesca que ataca suas vítimas com extrema brutalidade, sendo conhecido pelas autoridades locais como uma assustadora besta que não era nem homem e nem mesmo um animal. Após atacar algumas vítimas, Doninha cruza o caminho do Dr. Martin Stein, atacando-o com extrema força e brutalidade em seu apartamento. O doutor é pego desprevenido por aquele ser monstruoso e é lançado por sua janela de seu apartamento pela fera. Prestes a morrer na queda, o doutor é obrigado a contatar Ronnie Raymond para juntos se unirem e se fundirem, formando o Herói Nuclear. Nuclear então vai até o apartamento averiguar aquela situação, mas não encontra em lugar nenhum algum vestígio de um ser animalesco que tivesse atacado o Dr. Stein. Dessa forma, os dois decidem se separar, e quando isso acontece, o Doninha surge das sombras e ataca, conseguindo nocautear os dois com uma enorme facilidade. Quando os dois heróis despertam, descobrem que foram sequestrados pelo Doninha e colocados em uma armadilha mortal, na qual seriam assassinados ao serem derretidos por um tonel de metal em estado líquido. Para escapar dessa situação, Ronald Raymond e Martin Stein se unem novamente, tornando-se o extraordinário herói nuclear. Libertando-se da situação, eles tentam perseguir o Doninha, mas o assustador inimigo consegue escapar. Mais tarde, Ronald buscaria entender algum motivo que justificasse o ataque do Doninha ao Dr. Martin Stein. Dessa forma, Ronald encontra uma ligação entre as vítimas, descobrindo que todos eles eram, na realidade, estudantes da universidade em que o doutor era professor. Eis que, subitamente, uma figura bestial surge na calada da noite. Rasgando os céus com suas presas, o Doninha ataca Ronald com força total. Sem ter a menor chance de deter aquela ameaça, Ronald é obrigado a unir-se ao Dr. Stein para tornar-se o herói nuclear e assim ter uma chance de lutar contra aquele monstro. Um intenso e árduo combate se inicia, com Doninha indo para cima do nosso herói atômico e atacando com toda a sua força. Nuclear tenta revidar, mas o Doninha era muito ágil e logo tenta imobilizar o seu oponente. O Nuclear reage e começa a voar pela cidade, ainda tem uma ponte de aço com seu oponente, fazendo com que ele batesse na ponte e ficasse seriamente ferido, quebrando a sua perna. Finalmente, o Doninha havia sido derrotado, e o Nuclear tinha salvado o dia. Buscando entender quem era aquele ser misterioso, o Nuclear tira sua máscara e descobre toda a verdade. O Doninha era na realidade John Monroe, um homem que estudou na universidade e que sofria bullying de seus colegas de classe, sendo apelidado por eles de Doninha, pois segundo estes, ele acabava parecendo um animal. O pior é que John era um aluno tão segregado e excluído, que nem mesmo o Dr. Martin Stein se lembrava dele. Derrotado, o Doninha vai até a prisão de Belle Reve, onde é convocado por Amanda Waller a integrar a Força Tarefa X, mais conhecida como o Esquadrão Suicida. Na equipe, o Doninha atuou em uma missão para resgatar o herói Rapina e acabou enfrentando a equipe de heróis excluídos, a Patrulha do Destino. Um épico combate inicia-se entre os heróis, com Doninha atacando o Homem-Robô com toda a sua fúria. Felizmente, o combate logo termina, mas o Doninha estava em surto de fúria tão grande que acabou atacando e aparentemente assassinando o seu aliado, o Pensador. Com a aparente morte do Pensador, Rick Flag pega o capacete do vilão para utilizar para completar a missão. Mas na realidade, ele acaba sendo controlado mentalmente pelo Pensador, revelando que o vilão não morreu de verdade e que tudo fazia parte de seu plano. Controlando o Coronel Flag, o Pensador ataca o Doninha com força total, com uma rajada de energia, matando o nosso vilão de hoje para obter vingança. Mas com as diversas crises do universo DC Comics, uma hora o Doninha voltaria à continuidade da editora. Dessa forma, quando ele foi introduzido novamente, o vilão integrava a equipe de supervilões Menagerie, controlado pela Cheetah, a arqui-inimiga da Mulher Maravilha, uma equipe inteira formada de supervilões baseados em animais. Nessa nova versão, ele não era um homem fantasiado, mas sim uma fera com instintos selvagens e animais, algo como um lobisomem.
No filme Esquadrão Suicida, o personagem segue mais essa versão, sendo muito mais uma criatura do que um mero homem vestido como Doninha. Yo, is this a dog? What? Is this thing a dog? A dog? Yes. What kind of dog do you think it is, mate? Originalmente, o Doninha não possuía nenhum superpoder, sendo bastante ágil e contando com presas e garras em seu traje. Entretanto, em sua segunda versão, o Doninha já possuía sentidos aprimorados, força e resistência sobre-humanas e ainda também contando com presas e garras. O que eu acho mais bizarro do Doninha é pensar que ele é vilão do todo-poderoso herói da DC nuclear. Imagine só você ter o poder de criar mísseis nucleares com apenas partículas do ar e ser derrotado em combate por um membro da carreta Furacão. Complicado demais. Mas e você, jovem herói? Você também é um fã do Doninha? Acha esse dos personagens mais bizarros da DC? Então comenta aqui pra mim embaixo que tipo de cachorro você acha que ele é. Será que você sabe se o Doninha sabe nadar? Para mais origens de personagens, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje. Escataplash! Eu já fiz vídeo sobre outros membros do Esquadrão Suicida, e você pode acessar clicando na playlist que está aparecendo agora na sua tela.